pessoal, tudo bem? Meu nome é Denis de Moraes, do Executivo dos Drinks, e estou hoje aqui para falar com você, profissional de alimentos e bebida. Isso mesmo, com você, garçom, maître, cozinheiro, bartender, sobre apresentação pessoal. Isso mesmo, esse tema aqui faz parte das nossas aulas de garçom. Mas, sendo aula de garçom, também é válido para todos os profissionais de alimentos e bebida. E não só de alimentos e bebida, até mesmo para o setor de outro setor de vendas, tipo vendedor de sapato, de calça, porque nós estamos falando da parte de apresentação pessoal. E hoje o nosso tema é perfumes. Usar ou não usar? Sempre eu pergunto em nossas aulas, pessoas, né, que são novas no ramo, perguntam assim: o garçom, ele tem que estar fedido ou tem que estar cheiroso? É óbvio, né? Fedido não. Então a maioria do pessoal responde: cheiroso. Não é bem por aí. Por quê? Muito cheiroso, você está lidando com alimentos, você tá lidando com alimentos e bebida. Tipo o garçom, ele vai até a mesa, ele não pode estar muito perfumado, mas também não pode estar com CC. Ok? Por quê? Quem já não sentiu aquele perfume que incomodou, que era muito doce, que era muito cítrico, que mesmo, eu não estou falando nem de marca ou de valores, né? Não estou falando assim do perfume fuleiro do Paraguai ou perfume importado, chique. Pô, tem perfume gostoso, que é gostoso para uma pessoa, mas para outra não, incomoda. E já vi cliente que era alérgico a perfume. E pior, eu já vi cliente pedir para trocar o garçom que estava vencido. É isso mesmo, vencido. O garçom estava ali, acho que ele não cuidou bem da camisa dele, não passou, de um trabalho para o outro, ele não estava fazendo dois horários, e chegou na noite no jantar e estava com um cheiro de CC. Isso mesmo. É feio aqui a gente falar CC e tal, mas ele estava pedido. Aí o cliente, né, com toda a educação, pegou e falou, chamou o maître: dá pra trocar aquele garçom ali, que eu acho que ele venceu. O maître, na hora, pediu, né, pro garçom limpar o material lá no fundo e tal, não falou diretamente, não comentou assim abertamente com o garçom. Com certeza, se é um caso isolado, tudo bem, foi um descuido, mas se é repetitivo, né, vai ter que chamar atenção. E tem que tomar muito cuidado na hora de chamar atenção. Você não pode, ainda mais que garçom, né? Tipo uma equipe de garçom, quem trabalha na área e tal, é meio que zoeira, né? Que depois vazou essa informação. O apelido do garçom até hoje é Gambazinho. Ele chega e fala: o Gambazinho tá chegando lá. E isso é realmente um pouco complicado. E também o caso contrário. Eu já vi cliente pedir para trocar o garçom tava muito perfumado, tava com muito desodorante, muito creme, e isso tava fazendo a esposa do cliente ficar espirrando. Então, olha só que legal. Cuidado. Nem cascão. E nem muito cheiroso. Você vê o pessoal lá, passa o creme na mão, passa perfuminho daqui, creminho dali, eu uso aí um perfume importado, um Ferrari e tal, né? Mas não, pode ser gostoso para você, pode ser gostoso para outra pessoa, alguma pessoa pode até elogiar, ok? Mas pode acontecer também de criticar, de não gostar. Então, ó, aqui em uma de nossas aulas, perfume. Não usar desodorantes ou perfume com aroma. Agora, não estou fazendo propaganda, tá ok? Mas eu indico o Rolon. Sem perfume. Existe aí da marca Rexona, ele é o mais indicado para você que é profissional de alimentos e bebida, ou que você está lidando com alguma situação que você não pode, porque não pode estar com muito perfume, tá ok? Até mesmo para outro tipo de venda, ver se chega, incomoda, tá, chegar de o nariz aquele perfume, correto? Então estamos aí a nossa dica de hoje, nem pedido, nem cheiroso, neutro. Como já dizia um antigo mestre meu, o Sr. Cristóvão, quando ele dava treinamento pra gente lá em 1996, que o garçom tem que ser um ninja. Quanto mais invisível, melhor. Não chamar muita atenção, por isso que não pode ter tantos adereços, não pode ter relógio, não pode ter, não pode ter piercing, o homem não pode ter brinco. Hoje o que é permitido hoje de acessório é apenas a aliança, porque ele tem que saber entrar e sair da mesa. Quanto menos visível, melhor, certo? E o perfume é uma coisa que chama atenção, que não é legal. Espero que vocês tenham gostado, ok? Até a nossa próxima dica aí do Executivo dos Drinks. Temos aí o nosso WhatsApp de dicas e drinks para a área de alimentos e bebida, que é o 019-988-71-2002. E acompanha a gente lá no Facebook também, tá ok? Que é facebook.com/executivo-dos-drinks. Valeu, pessoal. Até a próxima. Ó, nem cascão. Nem cheiroso. Valeu.